Ai, para transmissão. Calma aí, galera. Nem tá transmitindo. Tá transmitindo, se você não sabe. Caguei por cima. Caguei, tô cagado. Comecei a live pra você, pelo menos, né? Começou. Não era pra começar agora? Caguei, tô cagado. Ah, não. Isso tá ferrado, né? Você vai ser banido da stream, né? Vai ser banido da Steph. Era uma vez. Agora eu vou ter que parar a live, mano, por causa de você. Fala, galera, aqui quem fala é o TXPVPXT, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal. Trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal. Entrou aí na live, manda um salve, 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 salve. Quem vai mandar um salve? Quem entrou aí na live, manda um salve. Manda um salve. Quem vai mandar um salve? Quem entrou aí na live, manda um salve. Manda um salve. Quem vai mandar um salve? Quem entrou aí na live, manda um salve. Manda um salve, galera, que entrou aí. No chat da live. Vai deixando o like, vai compartilhando. Hoje eu não vou jogar no meu salve, não. Galera, acho que hoje eu não vou abrir meu salve, não. Tá? Vamos jogar no quarto. Vamos, galera. Live no canal TXPVPXT mais 3 mais 6 surpresas de linha a platinha. Quem tá entrando na live, manda salve, manda salve. Tá, o Marco 2005. Marco, entra na live. Até o Marco 2005. Entra na live, por favor. Ajuda. Vamos, galera, entrando. Eu vou comprar coisa pra fazer minha próxima barra logo. Como é que foi,
Vamos, galera, entrando. Quem tá um? Será que alguém tá um? Acho que ninguém tá um, né? Que sou eu, né, Luiz? Pensa, filho. Será que não vai pegar nenhum hoje? Bem, eu não falei pra galera que eu ia fazer uma hora certa. Porque eu menti, dei like com outra fonte, então. O quê? Dei like com outra fonte. O Marco não quer entrar mais, eu acho. Não sei por quê. Ou se o Marco fizer isso, manda salve. Deixa eu ver o que você tem. Ou se o Marco tiver isso, manda salve. Aí. Cara, tem que ligar na live no outro dia. Tá muito ruim isso aqui. Então, que é eu. Tava com zero antes. Ali que eu sabia. Não tem ninguém, senão eu já teria mandado salve. Quando vai ser sorteio? Quando bater 60 inscritos, ó. É rapidinho, hein? Eu tô com 56, eu acho. 55 ou 56. É rapidão pra bater. 55, 60 inscritos, tá, galera? Vamos bater. Vamos pela fome, cara. Como eu participo? Você se inscrevendo no meu canal e deixando o like. E vai divulgando a live. Porque quando bater 600 inscritos eu sorteio 3 mais. Original. Sorteio, tipo assim, o sorteio funciona assim. Eu vou colocar uma linha. Quem responder, quem colocar o e-mail primeiro nessa linha, ganha, entendeu? E se... E depois, eu só vou estar dando a conta depois que acabar a live. Pra ninguém ver meu bloco de nota. Eu tenho um bloco de nota exclusivo, tá? Pra contas. Então, pra ninguém tá vendo. Só um dia eu acho que eu mostrei em alguma live. Não lembro. É, mas... Você vai se você se inscrever, deixar o like, compartilhar. Não tá ligado. Não tá. Isso daí não é dos móveis. Que mano. Sabe que era de móveis? Mas se você se inscrever no canal, né?
Você tá on ainda? Se tiver, manda salve. Você tá on? Você tá on? É hora do PVP. Como participa? Davi Santos. É, você participa se inscrevendo, deixando o like. E só vai acontecer o sorteio com 60 inscritos. Tá, galera? Espero que vocês gostem do sorteio. Que vai estar fortalecendo muito o canal. É, ó. E pra funciona assim o sorteio pra vocês. Funciona assim o sorteio pra vocês. É, vocês têm que se inscrever, deixar o like. Se inscrever, deixar o like, compartilhar com 60 inscritos. Eu vou sortear uma conta. Falta quantos? Se vocês tiverem, se vocês forem inscritos, agora falta falta mais 3 se vocês se inscreveram. Daí é só divulgar agora. Vamos entrando aí, ajudando. Galera, o sorteio vai ocorrer assim, ó. Eu vou colocar uma linha no chat. Quem colocar o e-mail primeiro, ganha. Daí, eu vou dar a conta só depois que acabar a live, tá bom? 5! Vamos, galera, vamos entrando. Deixando o like e se inscrevendo. Tem que deixar o like. Atualiza o filho, né, mano? Calma aí. Calma. Vamos, galera, só mais um. Falta um pra sortear. Quando eu chegar a 60, vocês me falam que eu vou estar sorteando, tá? Vai, galera, vamos chegar a 60, vai. 60, ó, com 60 eu vou sortear um mine. Com 65 eu vou sortear 2 mine. E com 70 eu vou sortear 3 mine, entendeu? Só vai ser um com 60. Agora com 65 eu vou sortear 3 seguidos, tá? Com 65 eu vou sortear um inscrito, falta, hein, ainda. Deixa eu ver se se inscreveu. Foi. Boa, galera. Deixou o like. Bateu. Quando tiver 70, eu só vou sortear uma. Quando tiver 70, eu vou sortear 2. Tá? Calma. Eu tenho que pôr a linha pra vocês se inscreverem. Não manda o e-mail, não manda. Eu tenho que pôr a linha. Não manda, eu tenho que pôr a linha. Eu vou esperar até... Calma, espera, galera. Eu vou contar até 10 e eu vou mandar a linha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem mandar primeiro ganha. Só isso que eu falo. Vai, manda, galera. Quem mandar primeiro ganha. O e-mail. Quem mandar primeiro o e-mail ganha o Mine. É pra pôr o e-mail. Eu acabei de pôr a linha. Quem colocar o primeiro e-mail ganha o Mine. Aê, ganhou a hora do PVP. Ganhou.
Mas você mandou de... você mandou antes da linha é Shrey Snager. É, mas ó, quando você tiver 70 inscritos, eu sorteio mais 4. Quando tiver 70, eu sorteio mais 3 mais. Você não mandou embaixo da linha. Eu não, não tinha mandado a linha. Não era aquela linha ali. É essa linha, entendeu? O vencedor é da Vals. Mas o Wakers, não fica bravo não, por favor. É, vai ter outro sorteio com 70 inscritos. Vai ter mais 2 Mine Original. Pra você, você pode ganhar. Você pode ganhar, você sabia, né? Vamos. Vamos. Ó, 70, eu sorteio mais 2 Mine. Aí é o hora do PVP. Eu tinha que pôr a linha, entendeu? Pra ir, mas com 70 eu sorteio mais 2 mais. Não, com 70 eu mando mais. Eu dou mais, tá, galera? Com 70. Vai, é só 70. Vai, galera. 70 eu mando mais 2, vai. Vai, 70 eu mando mais 2, Nine. É só vocês bater 70, jogando pra todo mundo. Vai, por favor, galera. 70 só. Daí eu divulgo pra... com a cena aqui. Valeu, Mar. Se você estiver na live... Vai, galera, com 70 eu mando mais. Mais 2, vai. Com 70 eu mando mais 2. Com 70. Com 70 eu mando mais 2. Quando tiver 70, quando tiver, ó, oh, vai, 69 eu mando mais um mine. Não, 65 eu mando mais um mine. E você pode estar ganhando. Você que tá assistindo eu. Tá, vai, 65 para mandar mais 2. 65 para mandar mais 2. Ó, oh, mas ganhou um mine, não vale se desinscrever, por favor. É 70. É, e 70 eu mando mais 3. Não, é assim, ó. 65, se bater 65, eu mando 2. Ou se bater 70, eu mando 3, entendeu? Hein, galera? O Felipe aí, ó. Conhece o Felipe? Falta quantos? É, deixa eu ver aqui. Falta. Pra 65, falta mais 4. 4. Ó, mas se vocês bater 70, eu mando 3 mais no original. Se bater 70. Se tiver 70, eu mando mais 3 mais no original, ó. Galera, vamos bater 70. Eu mando 3 mais no original se vocês bater 70. Eu confio em vocês, hein? Se bater 70, eu mando mais 3 mais no original. Só falando. Se vocês... ó, oh, se vocês querem que seja 70, que eu bato, que eu dou 3 mais no original,
70, que eu dou 3 mais no original, vocês comentam aí, 70 mais, 3 mais no original. Agora, se vocês querem que eu, em 65, eu mando 2 mais no original, vocês comentam aí, 65, 2 mais no original. Se eu fosse vocês, eu esperava até 70 pra ganhar os 3 mais. Você não vai ser nada. Não. 65, 2 mais? Vocês querem 65, 2 mais? 65, 2 mais? Ah. Tá bom, vai 65, 2 mais. Mas vocês têm que bater a meta. Que é 65. E com 70 eu mando mais um, mãe. Porque vocês querem com 65, 2. Então com 70 eu mando só mais um. E com 100 vai ter um super sorteio. Sabe de quantos, mãe? De 20, mãe. Com 100 inscritos. Sorteio de 20, mãe. Original. Original. Com 100 inscritos, obviamente. Tô falando pra vocês. Por isso que eu falo pra ativar o sininho. Pra quando eu estiver sem inscrito e eu for fazer esse sorteio, vocês não perderem, né? Se eu fosse vocês, eu já ia lá. Pá. Já ia lá, ó. Fu. Mas só que, ó. Tem um pequeno probleminha. Que meu primo... Ele já migrou, eu comprei tudo no meu primo, se vocês não sabem. Mas ele esqueceu a senha, ele me passou a senha de todas. E só que ele esqueceu a senha pra mudar de skin. E ele já migrou, né, pra funcionar. E ele foi banido de alguns servers. Mas vocês vão estar falando, ai, essa conta é alt. Mas não é alt, tá, galera? Essa conta foi eu comprei do meu primo. E meu primo foi banido de algum server, porque ele gosta muito do Hazard, mano, vocês não sabem. Ele, no PC dele, ele comprou só pra usar Luna B6. Só que não dá pra mudar skin, só isso. Só isso. E migrar. E migrar pra outra senha. Tá bom? É igual essa daqui que eu tô. Ué, eu peguei pra mim, ó. Já vem com skin, tá, galera? Ó. Viu? Já vem com skin. Já vem com skin. Ah, pra mudar skin tem... O quê? Não, porque precisa de uma senha pra mudar, não precisa. Então, meu primo não sabe a senha. Meu primo, eu paguei 500 contos nessas contas aí. Meu primo. Porque ele fez uma parceria com o site. Eu paguei 500 reais na mostrar aqui do meu primo. Nossa, por que eu não peguei isso até agora? Eu paguei 500 reais nessa conta do meu primo. E não dá pra mudar o link, essas coisas, tá? Mas vocês podem ficar de boa? Ou vocês querem que mude o link? Porque eu não consigo mudar. Mas tudo bem, galera? Tudo bem? É.
é o link, a senha e o a skin, o e-mail, só isso que não dá pra mudar. Mas e alguns é banido do Hypixel. Mas ele comprou de com gema, tá, galera? Ele comprou algumas contas, vai vir com gema, tá? Porque ele comprou um pouco de gema no Miniplex. Algumas vai vir banida do Miniplex. É, tirando o preço, né? 500 conto em 30 conto, né? Eu acho que eu fui meio burro, né, mano? Mano, mas em 30 conto compensou bastante, não compensou, galera? Foi 30 conto. Mas com algumas com gema no Hypixel, por isso que eu paguei um pouquinho mais caro. Por ouro na minha casa. Padeira, eu vou guardar aqui. Minha casa é pública também, né? Não, não dá pra mudar nada, mas tipo assim, já vem com gema, tá? Já vem com um pouco de gema no Hypixel. É, com skin já vem também, não dá pra mudar. Mas tá de boa, galera. Mas só que é bom. Não é. Mano, pra você ter uma ideia, meu. Sim, meu. Troca. Mano, não brinca com essas coisas não, porque senão eu vou ficando puto, você tá vendo, né? É que meu primo, ele gosta, mano, de ficar sendo banido, de esquecer a senha, mano. Eu não sei como o cara compra a conta de um site lá. Ele comprou de um site lá que eu nem sei o nome. Porque ele não quis me passar, porque ele comprou mais barato, comprou por 20 conto. Daí ele migrou essas coisas e eu paguei 530. Ele comprou gemas nas contas. Ele só tá com uma agora. Mano, é impossível. Mano, eu não sei como ele conseguiu esquecer. Eu até perguntei pra ele. Como você conseguiu esquecer? Tá, galera? Nossa, ainda tá. Ainda tá com 61 inscritos. Galera, mas por favor, vamos bater aí 61 inscritos. Pra não ficar triste. Minha meta foi 64 inscritos ainda. Por isso que eu tô falando pra conseguir 65 a sorteio. Hora de PVP, eu só vou te dar a sua conta quando a live encerrar, tá? Que tá no meu bloco de notas. E se eu mostrar meu bloco de notas, já era. Eu perco todas as contas. Daí vocês dão pause, essas coisas. Mãe! Minhas irmãs, não liga, tá, galera? É. Vocês sabem, né? Oh, por favor, então me faz bater 70 inscritos, por favor, mano. Eu quero muito, meu máximo foi pouquinho só, galera. Por favor, se vocês baterem, mano, eu vou ficar muito feliz. Me sabe bater, por favor. Eu quero muito bater. Por favor, galera, me faz bater. Se vocês não baterem, mano, eu vou ficar muito feliz, galera.
muito feliz. Porque meu máximo até agora, sabe quanto foi? Sim, 65. Daí, duas contas. Mano, porque se for, eu quero, mano. Mãe, eu vou usar o celular. Eu quero ganhar muito, galera. Tá bom. É, por favor, galera. Seja inscrito, vai. Meu máximo foi até agora só 64. E depois os caras que não ganham, fica saindo a live, entendeu? Fica desinscrevendo do canal. Ai, eu não ganhei. Então eu vou sair do canal. Eu vou se inscrever só porque eu não ganhei. Isso é chato, galera. Vocês sabem que tem canal. Vamos, galera, por favor, bate, galera. Eu confio em vocês, hein. Olha a casona que eu já fiz aqui, ó. Tá bonito, tá? Tá. Já vou fazer ela. Pá! Quem mandar primeiro? Os dois primeiros ganham outra conta. Mas hora de PVP você não vai ganhar outra, tá? Davi Santos. Valeu. Oh, 70. Faz 70, por favor. Sai, cavalo! Tirou a luz ali. Vai 70. Aí, ó. Quem ganhou foi o Davi Santos e o Snaker, que eu acho. Davi Santos. Ovo. 43 de maio. Com. Calcular e o Z copper barra na cenário com 70 subs, mentira. Vocês conseguiram isso? Esses foram vencedores. Mentira que você conseguiu 60 subs pra mim. Mentira. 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 Mentira! Duvido você chegar a 100 pra mim. Duvido você chegar a 100. Duvido tu chegar a 100, mano. Se você chegar, mano, eu vou ficar muito, mano. Ficar muito, mano, feliz, mano. 60 inscritos, mano. 60, 100 inscritos, mano. 100 inscritos, mano. 100 inscritos, por favor. Chega a 100 inscritos. Eu nunca te pedi nada. Só 100 inscritos. Foi a Dani que quebrou, sim. É, 60 inscritos. Vamos, galera. Vai, galera. 60 inscritos. 100 inscritos, vai, por favor. Por favor, faz 100 inscritos, o Snager. Snager. Então, deixa eu ver o primeiro. Sim, Snager. Sim, é um desafio, mano. Por quê, mano? Eu quero chegar a 100 inscritos, mano, logo. Você não tem ideia. Você que tem canal, você sabe, mano. Que os caras que entram só é pra fazer gracinha. Depois se desinscreve. Eu acho que você sabe como que é. Por favor, galera. Vamos. Eu só quero 100. Tá, valeu, mano. Nossa, mano, mentira. Mano,
Nossa, tem 718 inscritos. Vamos, por favor, consegue 100, vai. Oi, falei que tinha um de 716. Vou te divulgar, valeu, mano. Eu vou até no seu canal aqui. Você vê, meu filho. Caraca. Você deve jogar muito. Você deve jogar muito, mano. Ô, mano. Mano, valeu mesmo, mano. Todo o apoio aí, mano. Esse qual tá me dando. Você tá bom, liga? 70 inscritos. Vamos, galera. Por favor, vai. É um desafio. Quando você baterzinho, eu vou pedir pra você fazer 200. Aí, por favor. Bate, por favor, pra mim. Os inscritos. Tá fechado ali? Tem que abrir, será? Tem que abrir. Ai, ai. Mas não sai. Pera, eu tô fazendo. Vou postar. Pera, tô fazendo. Mentira, mano. Já te divulgo e faço catar o 100. Valeu. Ou, se você conseguir 200 aí, pra mim tá de boa, tá? Uns 200 inscritos ou 300, só 300, só pra eu pegar tag youtuber em um servidor lixinho aí. Mas tá gelado, desliga. Tem que fechar a porta pra ver se ela tem essa também. Ela conversa, ela conversa também. Vamos, galera. Vamos entrando, galera. A bandeira eu coloquei, a braçadeira pra eu prender ela pra não jogar água na área. Quando eu vou tomar a braçadeira, eu vou fazer esse prazer. Eu tinha comprado para a pessoa. Mano, 70 inscritos, GG. Tá postando. Mentira que você tá postando, mano. Eu quero inscritos. Quebrou o relógio de novo, mãe. Calma aí, já volto. Galera, voltei. Não, é mesmo?
Bueno. Para. Ahí. Tá. Mano, eu pensei que tava 69 de inscritos, mano. Cê é louco, eu já vibrei, mano. Mãe, faz lei. Eu nunca falei da sua história, eu não vou tocar. A promessa menina do teu coração. Postei. Aê, mano, valeu, mano. Você acha quando que eu chego a ser 100 inscritos? E as águas de março cantando verão. E a promessa de vida do teu coração. Eu falo com a mãe. As águas de vida do teu coração. E a promessa de vida. Tá, vou entrar lá no seu canal. Caiu. Rapaziada, aqui fala Sueli, que ó, o cara tá fazendo live agora, sorteando que o Minecraft original. Se ele catar esse sub, ele já vai sortear 30 contas de Minecraft original, ele tá sorteando. 30 contas? Mano, eu não vou sortear 30 contas. É 20 contas. Calma, galera. Então eu vou pedir pro meu primo aqui pelo celular, mano. Mas caguei, mano. 30 conta não, é 20, tá? Mas tipo, não é 30 contas, tá? Mas é 20, 20 contas, tá? Então, tá, beleza? Toca ali. Tô duvidando. Best friend. Tá. Você quer leite, Luiz? Não, não. Não, mas a galera vai entender. Vai levar na boa. Tá,
Galera, eu acho que eu vou sair. Eu vou sair aqui do chat assim, da live, pra ver os contadores de inscritos. Eu quero leite. Você quer leite, mano? Ô, quem não gosta de tomar um leitinhozinho assim à tarde, mano? Eu gosto. Ainda mais um leitinho de mamãe. Vai. Bater 100 inscritos. 70. Calma, galera, calma. Calma, eu vou atualizar. Peraí, ele se inscreveu no canal. Calma aí, galera, tô voltando pra live. Sou eu, o Júlio. Aí, Júlio, é aí. Que vacilando, você me dá um mais. Vai ser sorteio. Você tem chance de ganhar. Eu vou sortear 20 contas. Eu tô no server. Por que eu abro meu server? Vou abrir meu server. Tá pronto, né? Calma aí, eu vou jogar em outro server. Agora eu vou jogar no meu, tá? Deu bem isso lá. Ô Zplay. Zplay, deixa eu falar um negócio. Ninguém precisa perguntar pra eu responder. Calma aí, deixa eu só tirar. Ninguém precisa perguntar pra eu responder. Tu chupou toda a pipoca! Desculpa! Tomba! Vou levar tapa. Ele me bateu! Calma, galera, vou abrir meu server aqui. É pelo Eterno, tá? Não vou fazer mais nada. Calma aí. Ainda vai estar offline, mas eu vou abrir aqui. Calma aí. Calma lá, galera. Mas ele tá lá. 71, boa! Oh, até as 5 horas eu tenho. Até as 5 tem mais 30 minutos, tá? Galera, pra vocês pegar 100 inscritos. Porque senão eu sortear amanhã, tá? Não fiz cagada, pô. Galera, amanhã, se não bater hoje 100 inscritos. Se bater 100 inscritos hoje, eu faço o sorteio. Mas agora se não bater, eu faço amanhã, tá? Amanhã às 4 horas também. Serve online. Vamos, galera. Vamos lá, entra lá. Entra lá.
Entra lá, galera, no server, no server. Não. Eu vou te expulsar. Brincadeira, pode ir lá. Falou. Entrei aqui, quem tá no server? O server é bom, não é? Entrei. Calma aí. Oi, Snaker. Oi, Lumon. Oi, Snaker. Sim, a server skin tá bugada. A minha também tá bugada. Ping top. É, meu. É, ping de server é. Vou te dar OP. Os gêneros. Vai ter mais um barra game mod. Mano, melhor falar swag. Swag, tá swag. Moço, pra mim tá travando um pouquinho, tá? Pra mim tá travando. Porque, como que eu participo? Tem que se inscrever no canal e deixar o like. E só quando bater 100 inscritos eu vou sortear 20 contas. Mas se não bater hoje, eu, até as 5 horas eu vou ficar jogando, tá, galera? Se não bater hoje, eu vou fazer amanhã o sorteio, tá? Por isso que eu falo pra vocês ativar o sininho, pra não perder nada. Agora pra mim tá de boa. Essa daqui o warp é pra PVP, ó. Não é pra chupar mais, hein? Essa daqui é pra PVP. Quero achar uma pipoca no chão. Aquela ali é pra outra, pra PVP. Não, a gente acabou de começar nesse server. Então não tem muita coisa assim. Nem Word Edition. Se vocês saberem, por favor, por. A gente só colocou corrida de speed, super pulo. Entendeu? Ó. 100 segundos de speed. Eu sei fazer. Caraca, tô muito rápido. Se não bater 100 inscritos hoje, eu vou fazer amanhã, tá? Se não bater 100 inscritos hoje, eu vou fazer amanhã, tá? Só que tá off. O que que tá off? Ah, você tem seu servidor? Ai, que legal. O meu não é o melhor server assim, mas dá pra se divertir. Dá pra fazer x1 versus inscritos. Não dá. Eu não posso ficar agora. Mas pode ser depois. Tipo assim, amanhã. Se não bater hoje até 5 horas sem inscritos, eu posso fazer amanhã? Posso fazer amanhã o sorteio se não bater? Sem hoje? Mas fala pra galera, não vai ser 3 contas. Com 100 inscritos eu vou sortear 20 contas. Como que é mesmo? Swag. Ah, eu vou fazer com. Fala pra galera, se eu não tiver online, fala que eu vou fazer tipo assim amanhã. E que eu vou pegar. Caguei, galera, caguei. Tá colocando ar-condicionado aqui em casa. É, mas tipo assim, se vocês quiserem, calma aí, vou fechar a porta. Melhorou um pouco, galera. Desculpa aí, tá? A gente tá colocando ar-condicionado. Mas se não bater hoje, eu vou colocar amanhã o sorteio, tá?
quadro é esse? Minha textura é o quadro assim, entendeu? Vamos, galera. Se bater hoje 100 inscritos, eu faço 30 contos. Mas se não bater, eu só faço amanhã, tá? Boa, vai entrando todo mundo aí, vai se inscrever. Vai deixando o like, a broca de a furadeira de novo, tá furando. Por que a furadeira é pra furar o quê? Parede, essas coisas, né? Vocês podem. O que vocês querem fazer? Salve, salve, Luiz Baldur! Parkour tem. Você sabe como pôr um warp? É. Mas. É. Sai. Acho que é. Swag. Swag. Você sabe como pôr? Oi, swag. Fala. Sabe como pôr warp? Bora. Na onde? No. Sim, eu sei que precisa de plugs. Na onde que a gente pode gravar? Ó, um pedaço do meu corpo. Não, a gente pode gravar no Miniplex? Pode ser, né? Miniplex? Beleza, depois eu gravo e coloco nele. Como você quer. Pode ser Miniplex, depois você vai já vai ter ganhado a conta mesmo, né? Daí, Miniplex. Ou você tem mais no original? Ou, sei lá. Aqui. Ah! Que bosta, não consigo. Não é agora que a gente vai jogar Miniplex. A gente vai gravar um vídeo depois jogando Miniplex. Só que não vai ser hoje, tá? É que eu tenho compromisso por isso. Quando bater 100 inscritos, eu vou fazer. Eu vou fazer um sorteio, tá? Galera, se não bater hoje, eu vou fazer amanhã o sorteio. Se não bater hoje. Tá. Eu dou pra você. É. Cadê a Nadine? Cadê? Eu ganhei de um cara de Portugal. Ah, você ganhou de um cara de Portugal? Portugal. A cidade que colonizou o Brasil. Pegou todo o dinheiro dos escravos. Mandou no Brasil. Até o Tiradentes apareceram e revoltaram na guerra contra Portugal. E Portugal perdeu essa guerra. Não, perdeu-lhe não, mas matou-lhe, matou Tiradentes. Gostou, né, galera? Uma aula de historinha pra vocês.
Eu estarei cantando uma historita da historilha em Portugal, que eu não moro em Portugal. Eu sei que Portugal é uma cidade bem massa, onde o Cris nasceu. E eu vou e querer ir pra lá. Portugal é uma cidade bem legal, essas meninas. Que sei que eu sou gay, você me quer. Você me puxou, eu tava me pensando, mas bora, vai. Calma aí, deixa eu só pegar uma armadura aqui. Será que eu tô de armadura já? É só uma armadura, tá? Lisa, armadura lisa e 64 maçã dourada. Barra game mod 0. Uma força? Ó, oh, essas daqui não vai valer, tá? Eu vou deixar no meu inventário. Calma aí. Calma. Tá um pouco lag pra mim, tá, galera? Tá um pouco lag, é que tá mexendo em um lugar ali que é da energia, então. Nossa, onde que eu tô entrando? 3, 2, 1. Calma aí. Tô falando! Calma. Vai. Eu sou ruim no PVP, tá? Olha isso, mano, como você... Ô, tira essas teias, por favor, ó. Para. Tira essas teias. Que bosta. Mó ruim, teia. Ganhei! Uhul! Ganhei, o jogo virou. Ganhei. Na, já virou, e eu ganhei. Vamos, galera, para modo a barra game mode. Valeu, foi bom jogar com você, Swag. Ui. Não, você não ganhou. Você deu barra aqui. E aí, o jogo virou nada aqui. Tá te virando, rapá. Eu ganhei de você no PVP. Vim pelo JP Quest. Salve, JP Quest. Quanta pessoa. O áudio aqui, você que não tá escutando. Até 5 horas eu tenho que estar com 100 inscritos, senão eu paro a live e continuo só amanhã, tá? Porque minha mãe vai desligar a internet, então não vai dar pra gravar. 5 horas ela... Mentira. Ei, oi, H. Por quê? Quem é você? Tá, Luno. Não vou dar moderador pra todo mundo, não. Só pro Lumeno. Moderador. Quem pegou o dragão? É a promessa de nada. É porque eu é sué que
de live é, dá mais view, por isso que eu gravo. Que ao vivo eu vou interagindo com a galera, entendeu? Tipo, com vocês. Entendeu? Sim, eu vou gravar mais vídeo em vez de live. Ó, 5 horas. Tan. 5 horas eu encerro a live. Porque minha mãe vai desligar a internet exatamente 5 horas. Então não vai dar pra jogar 5 horas. Por isso que eu vou encerrar 5 horas, tá? Também posto um vídeo pra tudo. Sim, agora eu vou começar a gravar mais vídeo. Ué. Olha, não. 5 horas eu vou parar, tá, galera? De gravar. Porque minha mãe vai fechar a internet. Daí vocês sabem, né? Sim, amanhã a gente grava aqui. Sim, valeu, JP. Calma, galera. Sim, eu vou encerrar a live de 5 horas, mas amanhã, pra vocês saberem, ative o sininho, que se tiver 100 inscritos, amanhã eu faço a live sorteando os 20 Mine original. Daí eu já deixo tudo, as contas já tudo marcadinho assim, pra já dar pra vocês, tá? Hoje os ganhadores foi esse. Ou, se pegar 200, nossa, eu dou 30 contas. 30 contas e o sorteio, 30. Tá, foi os ganhadores. Os ganhadores. 200 inscritos, mano, eu dou 30 contas. Esse sou eu que ganhei hoje. Então essa foi a live, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa live. E amanhã vai ter vídeo novo. Eu vou gravar com o Suede. E galera, JPNG Craft, mano, amanhã eu te dou que vai. Minha mãe já vai desligar a internet. Ó, a gente vai encerrar a live, entendeu? Luiz, calma aí, eu vou mandar uma mensagem aqui pro Luiz. Meu Skype, Luiz, vem aqui. Sagui, você tá aqui no server ainda? Tá, Barratel. Ah, tô nem aí. É esse, ó. Felipe, eu acho que é assim. Calma aí, deixa eu ver aqui. Calma aí, galera. Deixa eu ver qual é o meu nome no Skype. Ah, você é o Shira. Tá. Mas depois eu mando, ó, meu nome é esse daqui, galera.
Felipe Campos. Felipe Campos. Escala. Meu. Galera, espero que vocês tenham gostado dessa live. Amanhã eu vou ter que desligar a live, senão minha mãe vai acabar aqui. Eu não vou ter como encerrar a live. Luiz. Luiz, vem. Em casa. Galera, essa foi a live. Espero que vocês gostaram. Se vocês gostaram, se inscreve, se deixa o like. Se amanhã bater, mano. Se amanhã bater muito, mano. Muito inscrito, mano. Por favor, batem muito inscrito. Eu vou ficar muito feliz. É, Luiz em casa. Espero que vocês gostem. Essa foi a live. Pegamos bastante inscrito por causa de vocês. Amanhã eu vou estar sorteando 20 contas. Ou se pegar 200 inscritos, eu sorteio 30 contas. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, compartilhe. E falou! Fui!